Gosto do meu trabalho, mas eu não gosto do meu chefe ou do meu líder. Uma coisa que eu acho interessante a gente pensar: o tempo inteiro a gente não gosta de todo mundo. Tem pessoas que a gente tem mais afinidade, outras pessoas a gente tem menos afinidade. Gostar, na verdade, nem é algo que você tem que se preocupar. Eu acho que a maior preocupação é: essa pessoa me respeita? Eu tenho como trabalhar com ela a longo prazo? Pode ser que você nunca tenha afinidade com essa pessoa. Não necessariamente você vai trabalhar o tempo inteiro com afinidades. Agora, se você não gosta do comportamento específico com você, uma ótima conversa também é um grande passo. Agora, você só pode ter esse tipo de conversa se você se conhece muito bem. Então, a primeira coisa é, independente do que o cara é e como que ele funciona, você precisa saber quem você é e como você funciona. Pelo seguinte: você sabendo quem é a outra pessoa não te dá ferramentas para poder agir com aquela pessoa. Só te dá ferramentas para agir com a pessoa que você não gosta se você souber como você funciona. Se você não sabe o que ele faz disparar em você de emoção básica, ou raiva, ou medo, ou frustração, uma emoção básica que dispara em você, que geralmente são as que são mais negativas, você não vai ter como reagir. O que que vai acontecer? Você vai estourar. Então a primeira coisa é: o que dispara em mim algo que aquele cara fala? Essa é a primeira coisa. Não é tirar o cara. Porque tirar o cara, vai entrar outro cara. E ele vai disparar em você da mesma maneira. Você sem informação sobre você, você é um remédio sem bula. Você não tem como entender o seu funcionamento. Então, para qualquer coisa que você venha decidir a respeito de gostar ou não gostar daquela pessoa, você primeiro tem que saber como você funciona e primeiro entender o que que você quer naquele lugar. Se você gosta do seu trabalho, tem algo que você quer alcançar com isso. Você consegue criar um plano de ação onde essa pessoa que está lá, ela pode até ser um empecilho, mas você consegue lidar com ela? Porque se o objetivo for maior do que gostar ou não gostar dele, a sua carreira é longa. Senão, todos os lugares que você for, vai ter uma pessoa que você não goste. Você vai justificar o seu fracasso que tem uma pessoa que você não gosta. Não estou justificando e dizendo que você tem que ficar em lugares que você não tem saúde mental e que te fazem infeliz. Mas a primeira coisa é a definição absoluta de objetivo. Definir o objetivo, entender a personalidade desse cara, entender profundamente como você funciona com esse cara e o que que você vai fazer com esse relacionamento. Negociou, tem prazo o seu objetivo. Alcançou? Muda de lugar. Não alcançou? Tem algo que você pode fazer? Não. Muda de lugar. Se você está num lugar onde você não tem plano nenhum, nem médio, nem curto, nem longo prazo, se você não tem desafio, ou se você tem desafio, mas não tem respeito, anyway, não é o lugar para você ficar.